A fábrica. Que beleza. É muito maneiro. Já tive amiguinha. Dá uma tonelada. Filha da puta, velho. Eu não acredito nisso, meu. Acho que eu não sei que tu é distração, velho.
vou. Já vou, tô no meio de uma partida. Filhos da puta quebraram meu totem, velho. Ah, vocês não perdem por isso. Onde é que eles foram? Pô, mas eu tô ruim pra cacete, velho.
Os caras querem brincar, né? Vou fazer meu troféu. Pegando a manha, meu irmão. Cones! Morreu você. Morreu você que eu sei. Pega um sanguinho. Tem alguém aqui? Cheguei a mina. Porra. Ah, velho, eu tô muito ruim. Quando é que ela foi? Os caras não vão conseguir fazer nada, três geradores. É só procurar esses putos. Escondido. Essa partida vai demorar, os caras vão ficar escondidos, cagando tudo. Opa, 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 opa. Se eu fosse um sobrevivente, pra onde eu iria? Olha ali embaixo, velho. Ali embaixo tá. Tá cheio de sangue ali embaixo. Onde é que foi isso? Aqui em cima. Eu caí de novo. Velho.
Eu não acredito que esses loucos vão ficar escondidos a partida inteira. Ah, filha da puta! Agora sim, amiguinha. Primeiro gancho dessa rapariga. Até pra dar uma camperada, velho. Ela vai se matar. Caralho, velho, olha os ganchos dessa merda, onde é que estão? Não vai dar tempo, eu sabia. Vai, amiguinho, deixa eu te derrubar assim. Boa! Tá, tem um gancho aqui perto agora. Ah, é o segundo gancho dele. Not today. Porra! Acho que o nível desses caras não é alto, velho. Senão eu ia ter tomado um gen rush fodido. Partida demorada do caralho. Meu desafio das pallet foi. Pera, tiver pontuação? Nossa, quase tudo, hein? É, sabia.